Cascão, hein? É hoje que ele toma banho. Mas, antes de começar, inscreva-se no canal e não se esqueça do sininho. Deixe o seu like. Fazendo isso, você poderá aparecer no salve especial durante todo o vídeo. Por isso, é importante que você assista até o final da história. Cascãozinho! Temos uma surpresa pra você! Ah, não! Cremilda e Clotilde! As irmãs limpinhas! Sai pra lá! Tô fora! Ei! Eu, hein? Aquelas duas vivem querendo me dar banho! Doutor Olimpo e suas invenções malucas! Sai pra lá, mané! Aqui no esconderijo da turma, eles não me acham! Credo, Cascão! Hoje você se superou! Vamos pegá-lo, Cebolinha! É hoje que ele vai tomar banho! Que grandes amigos vocês são! Bolas! Escapou de novo! Mas esse moleque é muito rápido! Pega ele! Está encurralado! É hoje que o Cascão vai tomar banho! Tá bom, pessoal! Podem parar! Vocês venceram! Hã? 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 Não precisam mais me molhar! Agora sou eu que quero tomar banho! Hã? Se eu soubesse que eles ficariam tão emocionados assim, não teria corrido tanto. Ah, eu adoro festa de aniversário, principalmente quando eu sou o aniversariante. Todo mundo te dá parabéns, você ganha presentes, fica um ano mais velho. Tem uma porção de brincadeiras animadas, bolos doces e salgadinhos deliciosos. Mas isso não é o mais importante. O mais importante mesmo é a companhia dos seus amigos, que estiveram sempre do seu lado em todos os momentos, alegres ou difíceis. Essa é a hora de agradecer por eles fazerem parte da sua vida. É para os amigos que é feita a festa de aniversário. E é por isso que neste ano eu decidi fazer algo diferente. Em vez de mandar convite por e-mail, eu vou mandar cartões de verdade. Cada um lê cortado à mão, com uma tesourinha sem ponta. Enfeitado com purpurinas e pequenas glavulas coladas no papel. Que tal? E eu ainda escrevi lindas dedicatórias personalizadas para cada um dos convidados.
mostrando como eles são importantes na minha vida. E tem mais, eu vou entregar todos pessoalmente, porque é mais íntimo, mais rápido, mais jovem mesmo. E assim eu ainda economizo uma boa graninha, hihihi. Como eu sou espelducho. Bom, é hora de compartilhar a minha alegria com o resto do mundo. O que foi? Aff, o que aconteceu, criatura malga? Tomou o flapê de giló no café da manhã? Não, é que ninguém me deixa fazer nada aqui em casa. Meu pai me proibiu de jogar videogame. Sério? Por quê? Porque eu ainda não fiz a lição de casa. Que carrasco! Este é um país livre, sabia? E por que você simplesmente não faz a lição de casa? Ora, não mude de assunto! Estamos falando de liberdade de expressão aqui, ok? Se a minha irmã pede o carro emprestado, tudo bem. Mas se o Xaveco quer pular do telhado usando a toalha de mesa da cozinha como paraquedas, aí não pode. Não, não, não. A Xabel é a protegidinha aqui. Ela pode tudo. E o coitado do Xaveco não pode nada. Bom, pra alegrar o seu dia, eu vim convidar você pra minha festa. Hã? Ah, hoje é o seu aniversário? Sim, você vai lá em casa? Depende. Você vai me deixar jogar com o seu videogame? Bom, continuando. Pra mostrar como você é importante pra mim, eu escrevi uma linda dedicatória aí dentro do convite. Sério? Posso ler? Você está convidado para o meu aniversário. Você que esteve ao meu lado nas minhas mais incríveis aventuras. Nas minhas maiores conquistas. Puxa, careca, que bonito! Você que com a sua simples presença transforma a tristeza em alegria. Você que é um raio de sol no mundo de escuridão. É sem dúvida uma das pessoas mais importantes da minha vida. Por isso, sua presença nessa comemoração é indispensável pra mim. Do seu amigão Cebolinha, para você, Xabel. Xabel? Ah, o que significa isto? Eu devo ter trocado os cartões. Aqui está o seu. Espero que o meu seja tão legal como o da Xabel. Eu também. Xaveco, eu gosto de ser seu amigo porque você tem a irmã mais bacana do bairro. Não se esqueça de trazê-la na minha festa. Ah! Fora daqui, seu interesseiro! E pode esquecer que eu não vou nessa sua festa besta, tá bom? É, então você pode pelo menos entregar o convite pra sua irmã? Eu gostaria muito que ela fosse. Bobão! Eu nem queria mesmo! A minha festa vai ficar muito melhor sem aquele mal-humorado. Eu prefiro que apenas pessoas animadas e de bem com a vida apareçam. Como meu amigo Cascão aqui, que é a diversão em pessoa, a encarnação viva da alegria de existir. Achô! Rapaz, pra uma encarnação da alegria você tá bem caidaço. O que aconteceu? Peguei uma gripe daquelas. Estou bésimo. Acho que foi aquele sorvete de bilho que eu tomei ontem. Do baro de espirrar e tossir.
Credo, tá tão ruim assim? Pior, tô todo entubido. Mas fala aí, o que você veio fazer aqui? Eu vim... Eu vim ver se você já tinha melhorado. Minha mãe falou que você tava mal. Puxa, que gentil da sua parte. Agradeço muito a sua preocupação com a minha saúde. Que saúde? Essa aí passou bem longe da sua casa, meu filho. Era só o que me faltava. Convidar gente doente pro meu aniversário. Não quero que minha festa vire uma Viluslândia. Vamos ver quem é o próximo da lista. O Luca viajou. O garotão mora muito longe. O anjinho é só um fruto da minha imaginação. Ah, aqui está. Este endereço é aqui mesmo. É a casa do... Cebolinha! Você veio me visitar! Oh, que alegria! Dudu! Nós vamos nos divertir tanto! Vamos brincar de cabra cega, vaca surda, porca muda, mula manca! Sai de mim, criatura! Eu não vim brincar com você coisa nenhuma! Não? Então o que veio fazer aqui? Tripudiar em cima da minha solidão? Não, eu vim te trazer isto aqui. O que é? Um convite de aniversário. Mas que fique bem claro que eu só estou te convidando porque a mamãe me obrigou e... Um convite de aniversário? Que legal! Que barato! Que massa! Eu nem sabia que hoje era o meu aniversário. Ah, deve ser uma festa surpresa, não é? Mas se a festa era surpresa, por que você me contou? Você estragou tudo, seu bocudo! Uá! Eu vou contar tudo pra minha mãe! Que você estragou a minha surpresa e também não quis brincar comigo de ovelha vesga! Não tem surpresa nenhuma! A festa é minha! O aniversário é meu! Uá! E ainda por cima quer roubar o meu aniversário! Mamãe! Olha o Cebolinha aqui! Uá! Calma, Cebolinha! Você ainda tem muitos amigos pra convidar pra sua festa. Puxa, não vai dar, careca. Vai ser na mesma hora do jogo do Mengão. Oba! Aniversário? Adoro! Vai ter um bolo só pra mim? Hoje eu acordei com uma fome daquelas. Convite de papel? Sério? Isso é tão anos 90... Nunca ouviu falar em e-mail? E por que não organizou a festa pelo Facebook? Não vou poder ir, Cebolinha. Uma das minhas experiências deu errado e... Oba! É balada? Tô dentro! Aniversário? Não tem que levar presente não, né? Tô numa pindaíba braba, rapaz. Mais uma festinha infantil cafona? Eu tenho alergia a cajuzinhos e gente brega, meu filho. Fica pra próxima, tá? Pra próxima encarnação. Pindalolas. Minha festa vai ser uma loubada. Já estou ficando sem opções. Só falta entregar um convite. Espero que a Mônica não esteja mais braba pelos nós que dei no Sansão ontem. Bom, não custa nada liscar, não é? Quem é?
Custa sim. Um olho luxo e dois dentes de leite. Cebolinha? O que veio fazer aqui? Eu só vim te entregar isto. Mas já estou me arrependendo. Que bonitinho. Cheio de purpurina. O que é? Vamos ver o que está escrito. Mônica, apesar de eu nunca ter dito, você é muito especial para mim. Sem você, a minha vida seria tão sem graça e... Ah, eu não acredito! É uma cartinha de amor? Cartinha de amor? Como é que você foi entender isso, sua doida? Eu tenho um admirador secreto? Quem será? Quem será? Hã? Ah, se entregou agora, hein, bacanão? Eu sempre achei que você tinha uma quedinha por mim. Ah, quedinha? Do que está falando? Isso é só um convite pra minha festinha de aniversário, sua maluca! Hã? De onde você tira essas ideias absurdas? Eu? Gostar de você? Você é baixinha, golducha, dentuça e ainda por cima tem cara de coelho! Entendi o recado. Mas acho que não tô no clima de festa não, tá? Passar bem! Ah! Pra mim chega! Eu desisto! Vou comemorar o meu aniversário sozinho mesmo! Bando de encrenqueiros! Quer saber? Eu sou uma pessoa segura e autossuficiente! É isso aí! Quem precisa de amigos? Eu posso me divertir por mim mesmo. Lá, lá, lá. Não preciso de ninguém pra isso. Posso brincar de dança das cadeiras sozinho. É muito mais legal assim. Eu nunca perco. Posso comer todos os doces e salgadinhos sozinho. Nha, nha. Desse jeito sobra muito mais pra mim. Também posso cantar parabéns sozinho. Parabéns para mim. Vilão só? Quem precisa de amigos? Eu preciso de amigos. É muito chato se divertir sozinho. Mas agora já ela! Ninguém vai vir na minha festa! Pra sempre, sozinho! Cebolinha tá triste? Hã? Fica assim não! A gente gosta de você! Ok! Valeu, pessoal! Mas vocês não contam, tá? Eu tô falando sério aqui! Cebolinha? Que cara é essa? O que aconteceu? Ninguém veio na minha festa, mamãe! Ninguém gosta de mim! Ah! Eu já tinha percebido isso! E mexi os meus pauzinhos! Podem entrar, crianças! Feliz aniversário, Cebolinha! O quê? Eu nem acredito! Vocês vieram! É claro, seu bobão! Mas eu achei que vocês estavam chateados comigo e... Ah, para com isso! É o seu aniversário, careca! A gente não ia ficar de mal com você logo hoje, né? Você viu, mamãe? Eles vieram mesmo! Não falei?
Mas como você conseguiu convidar todo mundo assim em cima da hora? Simples. Eu usei o telefone. Porque é mais prático, mais rápido, mais jovem mesmo. Mas eu achei que eles estavam brabos comigo. Como você convenceu todo mundo a vir? Bom, pro Xaveca eu disse que ele podia jogar com seu videogame. Pra Magali eu prometi fazer um bolo só pra ela. Pro Jeremias eu falei que ele poderia assistir ao jogo aqui. Eu também combinei com o Dudu que você ia brincar de pata míope com ele. Seja lá o que isso signifique. O quê? Você teve que prometer todos esses aglados pra eles virem pra minha festa? Ora, o que custa, filho? Além disso, não foi você mesmo quem disse que a festa de aniversário é feita para os amigos? Que essa é a hora de agradecer por eles fazerem parte da sua vida? Bom, ao contrário do que você falou, você só pensou em si mesmo o tempo todo. Tem razão. Eu fui um egoísta. A senhora me perdoa? Só se deixar de papo furado e vir comigo cantar os parabéns. Obrigado, mamãe. E assim, o discurso do Cebolinha não ficou só da boca para fora. Ele realmente aprendeu uma lição hoje. Ele aprendeu que o mais importante mesmo é a companhia dos seus amigos. Que estiveram sempre do seu lado em todos os momentos, alegres ou difíceis. E que essa é a hora de agradecer por eles fazerem parte da sua vida. Porque é para os amigos que é feita a festa de aniversário. E agora você tem 4 historinhas aparecendo. Clique em uma delas e continue no Gibilândia.